montar, certo, gente? Vamos montar esse ventilador, beleza? Vou poder entregar ao cliente, porque não está tendo força para rodar a hélice. Então temos que montar para entregar para o cliente. Já montadinho, certo, gente? Ó. Vamos colocar. Dá o seu like positivo. Conheça o Pulo do Marcão. Beleza? O Pulo do Marcão é o canal número 1 de Marcos.